vocês, Bruno Bara aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, eu tô num lugar bem diferente onde eu normalmente gravo. Hoje eu tô aqui na Praia do Rosa. E eu não vim sozinha, vim com a minha namorada. E aí, que tá achando da praia? Cansada. Tá cansada já? Mas nem andamos, a pousada é ali do ladinho. E rapaziada, a gente tá aqui porque... Quantos anos a gente tá fazendo de namoro, amor? Quero ver se sabe. 2 anos. 2 anos de namoro. A galera aí acompanha o canal já sabe que a gente é namorado, óbvio. Mas muitas pessoas não sabiam quanto tempo, porque eu comecei o canal, a gente já namorava. Então as pessoas não sabiam se a gente namorava 100 anos, 50 anos, 1 ano, 2 meses. Então tá aí 2 meses e a gente veio aqui na Praia do Rosa. 2 anos, desculpa. A gente tá aqui na Praia do Rosa pra comemorar 2 anos de namoro. E o legal é que esse paraíso é bem pertinho de casa, deu tipo 2 horas de viagem, né? Sim. É. Então é bem pertinho. O problema é que, tipo, não tem sol, mano. Eu não sei se isso é problema. Tipo assim, as pessoas gostam de praia com sol. Só que eu sou muito branco. Então, pra mim, sem sol, até que é bom, né? Mas podia estar um pouquinho calor. Um pouquinho calor, né? É, tá quase chuviscando. É, rapaziada, o mar deve estar um gelo. Mas vocês sabem como é que é, né? Pobre é assim. Felicidade pobre não adianta, mano. Vai pegar férias, chove. Tipo, a gente tá lá na nossa cidade, é um calor do inferno. Tipo, muito quente. Aí vai viajar... Chove, é sempre assim, mano, é sempre assim. Seguinte, agora a gente vai fazer uma trilha lá pra aquela ponta lá, daquelas pedras. Só que tem um porém, tipo assim, eu não sou muito bom de trilha. Amor, já fez trilha? Não. A gente não manja essas coisas, tá ligado? A gente é ruim pra caramba. Eu não conheço aqui, então eu abri o GPS, tô com o Google Maps e vamos ver o que vai dar, vamos ver se a gente vai se perder. Trouxe um documento com foto? Foto. É, ah, não, mas beleza. Se o vídeo sair aqui no canal, quer dizer que a gente voltou vivo. Bora lá. Agora dá pra ver que nós é turista, que a gente tá na praia de tênis. Tipo, bem coisa de turista, né? Só faltou o meião, assim. Se tivesse o meião até aqui em cima, tava feito. Amor, aqui começa a trilha já, ó. Vou desistir não, né? Não, vamos ir, né? Vamos. Ô, amor, a trilha tem até a plaquinha, mano, bem de boa. Praia Vermelha. Sabe o que se chama Praia Vermelha? Sabe? Não. Muita gente morreu, aí ficou sangue, aí se chama Praia Vermelha por causa disso. Muita gente morreu na trilha. O que foi que tá olhando? Tô olhando, vê se tem bicho. Não, bora. Vai na frente. Se o bicho tacar, te ataca primeiro. Bonito, namorado. Cheio de obstáculo e eu que tenho que vir na frente, né? Vai, amor. Se cair, aí é perigoso. Aí eu não vou. Se eu cair, tu não vai nem pra me ajudar? Não, tô segurando a câmera. Aqui é difícil esse negócio, hein? Não, é tranquilo. É tranquilo? É. Ah, mas é bonita a paisagem, hein? Calma, amor. Espera. Pô, oh, bem de boa a trilha, amor. Olha só. Até calçado é, tem uns negocinho de madeira, aqui é um trilha, deck. Trilha para iniciante. Para iniciante? É. Então estamos no lugar certo, porque nós é iniciante. Aí se subir aqui, ó. Aqui? É. Aí tem a trilha nível expert. Hard. Amor, pera. Ai, tô cansado, amor. Vai devagar. É. Tô cansado. Tô cansado, tá perto ainda? Para, amor, olha o tanto que a gente andou. Tá muito. Cansa. Mano, olha onde a gente tava lá no final, a gente andou tudo isso aqui. Quer uma aguinha? Vamos voltar? Não, vamos ver o final do negócio. Não, mas falta muito ainda. Não, eu te dou um presente se subir. O quê? Eu quero ver esse presente, hein? É uma coisa que tu gosta muito. Ah. E eu não deixo você ter em casa. Fiquei curioso agora com esse presente. Vamos continuar, tá quase chegando já. Valeu a pena. Sim. Olha isso aqui. Mano, é muito alto, vocês não mas têm não ideia. Não é o final da trilha ainda. Não é o final? Não, tem mais coisa ainda. Aonde? Lá em cima, ó. Lá em cima? É, lá é uma trilha? Não. Vamos ficar por aqui. Não. Já vamos voltar, amor. Olha só, a praia tá pertinho. Lá em não, cima. Lá em cima. Não, olha o precipício. Tu acha que eu vou subir eu esse troço? Eu vou subir. Se não subir, eu vou subir sozinho. Não, amor. Eu vou dizer pra todo mundo que tu não foi. Vamos lá naquela pedra, lá embaixo. É. Lá, ó. Vamos. É de boa. Tem um caminhozinho aqui, ó. Bem de boa. Essa minha namorada, que exploradora. Aí ó, tô falando que não é pra subir. Enquanto isso, no 10º capítulo de Lost. Chegamos, amor! Após 16 horas de trilha. Não deu 16 horas, mas tô um pouco decepcionado, falar a verdade.
Tá, porque cadê a Praia Vermelha? Onde é que tem vermelho isso aqui? Mano, se o nome da praia é Praia Vermelha, tem que ter alguma cor vermelha, tipo. Não tem nada vermelho, pô. A água é azul, a areia é branca, é igual, mano. Decepcionante, eu achei que ia ser, tipo, alguma parada vermelha. E minha namorada já foi embora, nem me esperou. Sacanagem. Quer comer? Quero meu presente. Tu falou que ia me dar um presente. Tem que acabar a trilha. Ah, vai demorar pra acabar, tem que voltar tudo ainda. Ô, amor, olha que legal. Cheio de escultura de pedra, mano. Olha isso aqui. As crianças tá brincando. Ah, sim, é criança que fez isso. Ai, ai, descansar um pouquinho agora, a trilha cansou. Amor, quero meu presente. Água? Não, falou que era uma coisa que eu não podia ter em casa. O que que tu acha que é? Um rinoceronte. Tu pode ter, só não tem espaço. Ah, o que que é então? Tcharam! A passatempo? Comprei posso ter isso em casa? Piquenique. Não, porque você está de dieta. Ah, eu sou fitness agora, agora né? Agora você é fitness. Esse negócio de fitness já tá de saco cheio, mano. Não pode comer passatempo. Não pode comer mais o quê? Nescau. Nescau eu não tomo. Não pode comer pizza. Não pode comer nuggets, pizza, McDonald's. Mano, é muito chato essa dieta aí. Tem que evitar comer essas coisas erradas ruins aí. Vamos abrir essa passatempo, então. Rapaziada, estamos voltando já. Canseira, mano. Agora eu sei porque eu nunca fiz trilha na vida. E quando a gente chega no final da trilha, tipo, beleza, já tá cansado, tá morto. Aí a gente lembra que a gente tem que voltar tudo. Mano, é muito cansativo isso aqui. Tá de boa aí, amor? Amor, você tem certeza que era aqui que a gente tem que voltar? Ah, eles vão acabar chegando em algum lugar. Mas eu não lembro de ter passado por aqui. Vou fazer um cachorrozinho de pergunta. Acho que a gente tá perdido, hein, amor? Amor, não tinha isso aqui quando a gente veio? Não? Eu não lembro de ter visto isso aqui, hein? Bom, acho que nós estamos perdidos, nós temos que ir pro outro lugar, amor. Meio colorido pra gente não lembrar, né? Não, não passou aqui? Não passamos aqui. Pega o telefone aí. Não tem sinal? Não tem sinal? Aí, rapaziada, ferrou, mano. Eu acho que nós estamos no caminho certo, mas tipo, eu não lembro desse troço aqui. Vamos, ou a gente passou despercebido. Costeando a praia, mano, nós vamos chegar a algum lugar. Tá, então agora tu assume a liderança aí do grupo. Que no caso é só nós dois. Ai, mano, eu acho que nós estamos perdidos aqui. Mano, se não morrer aqui. Pelo menos a gente tá morrendo uma vista bonita aqui, ó, olha só. Tem comida e água. A capaça tempo nós comemos toda já. Sobrou um. Dura mais 2 horas de vida, tem então. Tem um salgadinho. Tem certeza que nós vamos entrar aqui? Ixi. Caraca. Nós não passamos por aqui, hein? Ah, floresta é mal assombrada isso aqui, mano. Meu Deus, olha só. Tem aranha aqui. Vamos entrar ou vamos... Tem outro lugar pra nós ir? Tem outra saída? Mas a gente não passou por aqui. Acho que aqui é o único caminho. Ô Bruno, vamos logo. Pelo amor de Deus, temos que achar o caminho de casa antes que anoiteça. Mano. Vocês vão ficar perdidos? Nós não passamos por aqui, mano. Tem certeza? Não descemos isso aqui, tem certeza? Bom, acho que a gente vai ter que ficar aqui. Vamos não fazer vou ficar aqui, não vou ficar aqui. Essa floresta aqui é amaldiçoada, parece. Assombrada, mano. Olha só. Assombrada, mano. Amor, acho que eu vou fazer uma fogueira. Aí a gente passa a noite aqui e com... Ih, passa a noite, Deus o livre, o pessoal não. Da pousada vai ficar preocupado, que eles vão ver que a gente não vai voltar. Aí eles vão mandar o resgate, eles vão ver a fogueira. Sabe fazer a gente... uma fogueira? Sei. Eu vi no Discovery Channel com o Bear Grylls. Ele fazia rapidinho, um minutinho ele fazia. Pode deixar, mas ele conseguiu antes fazer a fogueira. Vou ensinar a fazer fogo, 2 gravetinhos. Top. Tá molhado, Bruno. Não vai acender nunca. Persistência é o segredo. Vamos continuar. Encontramos. Não tava perdido. Só tava longe mesmo. Praia lá. Agora a gente tá voltando. Com dor. Tá com dor. Vem cá no colo, vem cá. Você não consegue. Vem cá. Não consegue, tá de mochila. Pode vir, confia. Não. Não confia. Não confia. Vocês estão vendo. A namorada não confia.
pra ir embora, mano? Tá triste? Não quero ir embora, quero ficar aqui. Não quer ir embora? Quero ficar aqui. Então é isso, rapaziada, final de semana chegou ao fim. Felizmente vários dias deu nublado, acabou chovendo, mano, mas deu pra aproveitar, foi bem legal. Acho que final de semana lá muito top, recomendo a todo mundo que quer ter mais contato com a natureza, assim, pegar uma praia massa, mano. Praia do Rosa é muito top. O mais complicado de tudo é que mesmo sem sol, assim, tipo aquele tempinho nublado, eu peguei um bronzeado digno da minha pessoa, um bronzeado gringo. Não sei se eu vou mostrar pra você, não. Será que eu mostro? Ah, mano, quer saber? Eu vou mostrar lá que, tipo, ficou muito bizarro. Sério, rapaziada, tipo, eu fiquei muito vermelho, mano. Eu tô parecendo um salmão. Se a galera antes me confundia com um gringo porque eu não tinha sobrancelha, agora então, tipo, rapaziada já chega, hi, how are you, mano? Porque, mano, essa é bronzeado gringo. O mais legal é que aqui, mano, vocês estão vendo? Tipo, ficou os gominhos do meu tanquinho, da minha barriga muito definida. Ficou a marca do sol aqui, tá ligado? Na verdade é porque eu tava assim, ó, aí ficou... tudo, mano. Mas vou falar agora, tá doendo, mano, tá doendo. Não deu insolação. Pelo menos eu não peguei insolação, mas tipo, tá doendo, eu tô vermelho demais, galera. Mano, imagina se tivesse sol. Deu nublado, eu fiquei assim. Se tivesse sol, eu tava no hospital. Mas tirando essa parte, foi muito legal, eu gostei demais de lá. E é isso aí, mano. Não deu pra gravar tantas coisas, porque como eu falei, choveu, deu nublado, então a gente não conseguiu fazer muita coisa, assim. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já sabe, deixa o like pra incentivar. Se vocês não são inscritos no canal, se inscreve aí, ativa as notificações. É isso, é nóis, sobre no bar. Vou ficando por aqui, fui!